Falar em oposição, Elivaldo, revele logo para a gente, antes que a gente coloque aqui a entrevista do doutor Silvio, falando sobre essa migração ou saída de tucanos do PSDB, revela para a gente qual o destino do deputado estadual Firmino Paulo, que deixou o PSDB. Nária, mais um tucano assina a ficha de filiação ao Progressistas. Mais um. Dessa vez é Firmino Paulo, que até bem pouco tempo, até a semana passada, comandava o Ninho Tucano, vai se filiar na sexta-feira, num ato aí muito festivo, programado para a sede da PPM. Ele vai assinar a ficha de filiação ao Progressistas. As lideranças do partido já anunciaram. Pode cravar, Firmino Paulo vai mesmo para o Progressistas. Seguindo já até uma tendência muito forte para os progressistas saindo do Ninho Tucano, já foram Silvio Mendes, ex-prefeito de Teresina, Luci Soares, primeira-dama da capital, como também o Washington Bonfim, que está fora aqui da seara política, mas ele saiu do PSDB e foi também, se filiou ao Progressistas. E agora o deputado federal, aliás, deputado estadual Firmino Paulo. Muito bem, Elivaldo Barbosa. Então vamos ouvir aí o que disse o ex-prefeito de Teresina, Silvio Mendes, sobre essa revoada dos tucanos para o Progressistas. Lá. Vamos ouvir. O PSDB, além de ser um partido pequeno no Piauí, ele ficou praticamente restrito a Teresina. Daí a gente não ter conseguido ser governo do Estado. O professor Al tentou e não conseguiu, o Chico tentou e não conseguiu, o Firmino tentou e não conseguiu, e eu tentei e não conseguiu. Não consegui. Por quê? Porque a gente não tem capilaridade no interior. Como é que um partido cresce no Estado como o Piauí, se ele for governo? Porque todo mundo gosta de governo e fazer campanha em governo é muito mais fácil. Todo mundo sabe disso. Então, não conseguimos. Então, o Firmino, que tem uma inteligência política diferenciada, ele achou que a gente devia se juntar mais com o PP. Esse é o primeiro ponto. Fomos. Não faz diferença. Segundo, o PP, algumas pessoas ficam incomodadas com o sucesso de outras. Não é? Eu acho que política ela tem uma razão de ser quando é uma política de resultados. Não é? E no caso do PP, que tem a liderança do senador Ciro Nogueira, nenhum político trouxe tanto recurso financeiro, por exemplo, e equipamentos, por exemplo, como o Ciro tem conseguido. Por quê? Porque ele usa o prestígio que ele tem em favor do Piauí. E a terceira questão, eu acho que tudo tem seu tempo. É, bem estruturada do ponto de vista de gratidão ao senador Ciro Nogueira, o ex-prefeito Silvio Mendes, justificando essa ida de muitos tucanos para o Progressistas. Agora, só falta quem, Alivaldo? Prefeito de Teresina, Firmino Filho. Eu acho que ele é o próximo, não sei quando, não dá para precisar. Não, é que só falta quem, agora. Né? Quem é o próximo, porque o PSDB ainda tem muita gente lá no PSDB. Tem vereadores, tem outras lideranças importantes e tal. E agora, tem o pré-candidato ao governo do Estado. Luciano Nunes, não, Luciano Nunes está lá. Né? Inclusive, Luciano Nunes e Marder Menezes, ontem eu recebi informações do deputado Marder Menezes acerca de um comentário que fiz no Jornal do Piauí, Nália, foi com ponderações, inclusive sobre a filiação do ex-governador Zé Filho, que reforçará o Ninho Tucano a partir de amanhã. Ele disse que o próprio Firmino Paulo, quando era do PSDB, integrou a comitiva que foi à FIEP fazer o convite formal para a filiação do ex-governador Firmino Filho. Então, essa história de dizer, eu vou deixar o PSDB porque o Zé Filho vai entrar e vai sombrear a minha estrutura de buscar a reeleição para o tucano Marder Menezes, esse argumento não funciona, não corresponde à realidade. Foi a ponderação que ele fez para mim ontem por telefone enquanto se deslocava de Piripiri para a capital piauiense.